Sagitário, é um signo caloroso e intenso. Vive paixões ardentes, entra de cabeça nos relacionamentos, entrega-se de corpo e alma, e é bastante exigente em relação à pessoa amada. Independente, não fica dentro de um relacionamento, se não estiver sendo muito feliz. Quando um sagitariano se apaixona, um sagitariano acaba se apaixonando por uma pessoa que seja bem parecida com ele, uma pessoa que considere muito a liberdade e a amizade como pilares para que relação se estabeleça. Só que quando um sagitariano acaba se apaixonando, você vai ver que não existe outra pessoa no mundo para ele. Como saber se uma pessoa de Sagitário está apaixonado? Você saberá que Sagitário se apaixonou por você quando se tornar completamente louco, ainda mais do que ele já é. Tende a ser um pouco exagerado, mas tudo o exalta ainda mais quando a pessoa na frente gosta muito dele, fica nervoso, salta, ao mínimo, fica mais ardente. Sagitário e Peixes. Há um ponto em comum muito importante que pode unir esse curioso casal: a espiritualidade e o misticismo. Sagitário é um signo de busca e Peixes idem. Ambos compartilham da necessidade de estar em conexão com algo maior e mais profundo do que o que enxergamos. O único problema é a falta de paciência de Sagitário com o enigmático Peixes, que rodeia, rodeia, rodeia e não chega ao ponto, enquanto Sagitário é claro, direto, decidido e não tem papas na língua. A subjetividade pisciana pode tirar do sério nosso amigo Centauro que, de vez em quando, precisa dar alguns coices e isso pode ferir nosso frágil peixinho. Além disso, Peixes é um dos signos mais dependentes do zodíaco, enquanto Sagitário é exatamente o oposto. Este signo extremamente independente não suporta a indecisão e insegurança, características típicas do pisciano. Sagitário é um signo mental, ligado à ciência e às explicações cerebrais. Nada passa por ele sem antes passar pelo crivo da razão. Peixes é pura emoção e seu entendimento da vida passa somente pelas suas sensações, que normalmente são difusas e subjetivas. Dois temperamentos diferentes demais para o equilíbrio necessário a uma relação a dois. Como saber quanto uma pessoa de Sagitário demonstra interesse? Demonstra interesse por meio do humor, assim, a pessoa de Sagitário se esforça ao máximo para fazer o par rir e se divertir, porém, esse jeito de ser do signo pode confundir a cabeça das pessoas, porque elas não conseguem ter certeza se Sagitário está interessado por alguém, ou se apenas está sendo quem é. O que uma pessoa de Sagitário gosta de ouvir? Às vezes as pessoas até falam que Sagitário é um pouco sem tato na forma de se comunicar, pois fala as coisas sem tato, portanto, tem signos que precisam ouvir as coisas sem muito entremeios, indo direto ao ponto, e um deles é Sagitário. Por exemplo, Sagitário gosta de declarações que sejam muito intensas. O que uma pessoa de Sagitário não gosta, por isso, gente muito pé no chão, que tem medo de se arriscar, não costumam agradar muito as pessoas de Sagitário. Por serem extremamente inquietos e mudarem de decisão muito rápido, os sagitarianos também detestam coisas previsíveis. Eles gostam de ser surpreendidos. Senão nem tem graça, né? Como conversar com um homem de Sagitário? O sagitariano costuma ser muito inteligente e comunicativo. Então, se você quer conquistar um homem de Sagitário, não tenha medo de conversar, falar, interagir e mostrar quem você é. Eles adoram uma mulher com mente afiada, senso de humor e sincera em suas palavras. Seja boa de papo, que ele não resistirá a você.
A sua vida anda travada? Você não consegue parar em relacionamento nenhum? Nenhum emprego você realmente consegue ter estabilidade? Você só trabalha para pagar boleto? Todo mundo fala mal de você pelas costas? Apenas pare e pense. A astrologia pode te ajudar. Faça seu mapa astral. São mais de 60 páginas sobre você, o seu perfil amoroso, profissional e familiar. Pontos importantes sobre você. Se conhecendo melhor, você pode destravar a sua vida. Conheça a pessoa a quem você realmente atrai e quem realmente você quer para sua vida. Profissão. Por que o seu chefe só briga com você? Se conhecendo melhor, você pode tratar todos à sua volta melhor. Destrava a sua vida com o seu mapa astral. Boleto ou cartão, o WhatsApp está aparecendo na tela. Eu não sei até quando irá essa promoção. Boleto ou cartão, o WhatsApp na tela, vai diretamente comigo, astrólogo Maicon. Destrave a sua vida com o seu mapa astral. Para tudo, você gostou, clica no sininho, se inscreve no canal, dá um curtir na gente aí, por favor, se você gostou do conteúdo, siga o 9 no YouTube e também no Facebook, eu sou o Maicon, aquele dia abençoado, e eu fui!